Você já ouviu falar que o pênis dos gatos tem espinhos? Pois é, eles servem para aumentar as chances de reprodução. Mas e os humanos? Curiosamente, nossos ancestrais provavelmente já tiveram espinhos no pênis e perderam ao longo da evolução. Nos gatos, os espinhos têm duas funções principais: induzem a ovulação e ajudam a remover esperma de outros machos, aumentando as chances de reprodução. Os espinhos arranham levemente a vagina da gata, enviando sinais ao cérebro dela para liberar óvulos. Assim, a ovulação só acontece quando há chance de fertilização. E os humanos? Perdemos os espinhos ao longo da evolução porque nossos ancestrais começaram a formar vínculos duradouros e a cuidar dos filhos juntos. Não precisávamos mais dessa adaptação. Mas há algo curioso. O formato da glande do pênis humano pode ajudar a remover esperma de outros machos, uma herança dos tempos de alta competição reprodutiva. Enquanto os espinhos garantem a reprodução dos gatos, dos humanos, a evolução favoreceu o vínculo social e emocional. Cada espécie segue seu próprio caminho. Gostou? Curta e compartilhe. A evolução tem muito mais curiosidades para você.